Isso é pra quem nunca viu um cachorro roncando. Nossa senhora. Deixa eu roncar mais. Parece que ele já ronca normal. É normal, só. Ele tá com sono. Divino. Eu se passa toda a noite. Já divina, dorme de boa. Inteira, né? Nem o ventilador. Não, põe Eu o nunca vi ventilador, ele roncar, ventilador. não, mãe. Eu nunca vi ele roncar de jeito, eu não sabia que roncar de jeito, não. Deixa eu dormir com você, mas Yara aqui. Deixa eu dormir com você, tadinha da Yara. Gente, mas ele ronca, bebê. Eu não dou conta, não, mãe. Eu não dou conta, não. Is there no ear, please? Karine é toda hora enjoada, enjoada. É muito bom. Nossa, mas tá travado também aí. Tá cansada. Tadinho, mãe. Oh, e agora olha a lista. Tem coisa. Tem cosquinha? Cosquinha. Olha. Tadinho, você tem câncer. Tadinha, ela deixa ele. Esse cachorro parece gente, né, amor? Cachorro que sente cosca, não tem isso. Não, isso que ele tá fazendo É um suave, bebezinho, fazer cosca nele. É um bebezinho. Tem mais coisas ainda, não lembro onde que. Ele tá roncando mesmo, gente.